decepcionou? Você diria, porra, se eu soubesse, não faria isso. O que me decepciona, na verdade, que eu acho que isso é uma coisa assim, não sei se de alguns seres humanos que, quando ocupa lugar de poder, acha que tem que dominar as pessoas ou ignorar as pessoas, né? Esses espaços de poder é muito perigo, são espaços perigosos, né? Porque o maior triunfo que nós temos na nossa vida é a nossa dignidade, o nosso respeito, né? Isso é um triunfo muito poderoso. E quando eu fiz sucesso mesmo assim com o Tiago, que o Tiago estava em todos os lugares, tinham pessoas que me chamavam para fazer coisas assim, me tratavam como se eu fosse um popstar. Aí quando você deixa de tocar nesses lugares, as mesmas pessoas que ele tratavam, elas te ignoram. Sabe? Então isso há uma decepção, você fala, poxa, aí te fazer esperar, você fica lá 1 hora, 2 horas tomando chá, sabe? Aí eu parava e dizia assim, poxa, eu não preciso desse cara, eu não preciso dessa menina para fazer esse caminho, né? Aí eu deixava de estar nesses lugares e ia para outros meios. Então eu fiz o inverso, eu fiz o inverso. Então hoje muitos me convocam, né? Mas esses que faziam isso não estão nem na marrada. É como você falou, o negócio, né? Não Tem estão retorno, né? nem mais na parada, né? E aí, mas eu precisei fazer o inverso. Então eu saía daqui, ia para Europa, fazia umas coisas na Europa, Estados Unidos. Então fui criando umas estruturas para mim e busquei um outro mercado, que foi o mercado em Fortaleza, Minas Gerais, São Paulo, Rio e Pernambuco. E mais ainda em Pernambuco. Pernambuco eu criei um mercado grande. Então, seu nome é forte em Meu Pernambuco. nome é um nome, Que massa tanto que aí. eu estou fechado meu carnaval quase todo Seu Réveillon foi em lá Pernambuco. também? Meu Não. Réveillon foi em Foi Pernambuco. Pernambuco também, não foi? Pernambuco, exatamente. E assim, é você ser tratado como artista, né? Não é você, às vezes, aqui, o cara fica querendo que você fique lá esperando. Aí eu, pô, cara, eu sou um portfólio, não preciso mais esperar, tô já chegando, ficando coroa. Agora é a hora de respeitar o coroa. Mas tem um prazer de falar assim, vou dar um chá pra cá. Eu sou paciente, porque eu tenho um legado, né? Eu digo, ó, você vai tomar vai me dar um chá, mas depois você vai beber, se engasgar com esse chá. Porque o vento vai chegar aí, é o vento que chega, velho. Não tem. Pelo outro lado, tu é maior orgulho que você tem assim na sua trajetória, velho. Ah, ver meus filhos criados, ver meus alunos criados, cada um com seu caminho, né? Suas histórias. Então isso para mim é o maior orgulho, assim, de falar, poxa, Márcia, eu consegui. Eu agora me considero realmente um mestre, porque ser um mestre é você fazer essas intervenções, mas não esperar nada. Você, isso o tempo é que vai discorrer, né? Isso é o tempo que vai apresentar. E hoje eu estou vendo esse resultado de jovens lá no projeto, que meninos e meninas, assim, sabe, que hoje estão já ficando homens e mulheres, e cada um já nas suas direções. Então, esse é o resultado positivo. E o outro é a questão da família, né? Você tentar equilibrar a família, que não é fácil, a gente lida com seres humanos, a gente sabe que não é fácil. E quando a gente consegue fazer isso, eu hoje sou praticamente o líder da minha família, né? Então, tudo eu que tenho que fazer as Passa por intervenções, tudo você. passa por mim. E por incrível que pareça, eu não sou mais velho. Eu tenho irmãos mais velhos do que eu, mas a família É escolheu. posicionamento, né, Pelo também. meu posicionamento, pela minha forma de ver o mundo, eu fui o primeiro da família a ir para a universidade, eu fui o primeiro da família a sair de casa. Fui o primeiro da família a sair do Brasil, né? Fui o primeiro da família a entender como lidar com a comunidade, sabe, com a sociedade. Então, isso tudo me deu uma bagagem para mim, para estar ali. Claro que a gente não consegue modificar todo mundo da família, né? Você faz sua parte, né? Lá na minha família, todo mundo votou em Lula, mas eu tenho um sobrinho que votou em Bolsonaro, né?
E eu fazer o quê? Digo, sinta a sua dor depois. Né? E por incrível que pareça, ele recebeu uma porrada agora e está se equilibrando. Eu digo, isso é o vento. Isso é o vento. Essa lição do vento é É o importante. vento. O vento é ancestral. Ninguém mexa com ele, não. Porque é o tempo, cara. O tempo é sagrado. Sabe, Iroko, ele não tá à toa. Ele tá ali na gameleira, né, na planta da gameleira, mas ele tá ramificando, ele tá buscando as energias. Então, é preciso que as pessoas estejam conectadas com tudo isso. Isso que eu tô falando é independente do que nós chamamos de religião, Sim. né? Eu tô falando da questão de você ser religioso e de você ser espírito, como é que eu falo? Religiosidade, espiritualidade. E Se você. você quiser simplificar, acreditar que é um destino, alguma coisa Isso, tá traçada exatamente. e que você não pode, né? Porque isso está no que nós chamamos, os africanos iorubais chamamos de axé, que é essa aura que nós carregamos, né? Essa É, luz a que a gente tradução literal traz. é luz, É é luz, luz, né? é força, luz e força, né? Então, é isso que a gente precisa entender. Esse axé, ele está em todos os lugares, né? Ele está no rock and roll, ele está no samba, ele está Sim. no. Todo lugar tem axé. Cara, você faz música de axé, digo, e você? A sua não tem energia, não? Tem força, não? É? Não tem, então. Tem axé. Salve potência, beleza? Já assistiu o corte aí? Pô, então deixa o joinha, se inscreve no canal. Tamo junto!